Olá, meu nome é Rafael e bem-vindos a mais um Bigode Literário. E hoje eu vim gravar a tag da Chofana. É, tá chofana, o forninho caiu, Giovana. Que consiste em relacionar algumas perguntas do vídeo da Giovana com alguns livros. Todos os créditos de quem criou vão estar aqui embaixo na descrição, ok? Então vamos lá. Primeira pergunta. Canta, espera. Qual livro você teria aproveitado melhor se tivesse lido hoje? Sim, vocês sabem que esse é o meu livro preferido da trilogia. Porém, se eu tivesse lido com mais calma, mais... aproveitado melhor, eu teria gostado muito mais do que eu gosto hoje. Não é muito, mas eu gosto sim. Desce, sobe, empine, rebola. Qual livro fez você passar por várias emoções diferentes? Medo, romance, mistério. Esses foram só alguns sentimentos que eu senti. Sentimentos que eu senti, tá ótimo, Rafael, tá maravilhoso. Lendo este livro aqui, que olha, você já sabe, né? Maradaia é destruidora e sempre que tiver alguma coisa desse nível, nesse naipe, eu vou sim colocar Maradaia, porque sim. Se pendura mesmo, hein? Qual livro você leu por indicação de outra pessoa e não gostou? Entendi, é uma tag que foi feita e foi criada pra acabar com amizades mesmo. Leite Derramado foi um livro que eu li por indicação do Junior lá do Book Pop, do antigo Olhos de Ressaca. Eu achei que seria um livro legal, bacana, que não sei o que. E eu não entendi, eu não gostei. Eita, chofana! Qual livro fez o forninho cair pra você? Bum! Entendedores entenderão que o forninho caiu. Caiu e explodiu e derreteu. Qual livro fez você chorar mais? Eu não diria que foi chorar, até porque eu não consigo, assim, chorar com livros. Mas o que mais ficou perto foi O Olhar de Milo, justamente pelo final. O livro todo é muito fofinho, inclusive já tem resenha aqui no canal. E o final é de quebrar o coração, sério. Não entendi. Qual o livro que você não entendeu nada? E a resposta para essa pergunta é muitos. Mentira. Um livro que eu não entendi nada, não que eu não tenha entendido. Eu entendi depois de um tempo, que foi Mentirosos. Plot twist aí acontecendo. Vitor sabe, ele até filmou, mas graças a Deus perdeu. A minha reação com este livro, no momento ali eu não tinha entendido nada, depois que, ó, fui absorvendo e aí eu entendi. Corta! Qual livro acabou sem ter um final? Com certeza é Amy e Matthew, porque aquele final foi um pouquinho estranho, ele é do tipo de final que você tem que dar uma interpretada e aí agir como se ali você primeiro fizesse a história do futuro deles, que não sei o quê. E não teve um final assim totalmente definido, que é ali, ponto, acabou. É só não teve um final assim concreto. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de curtir o vídeo. Comenta aí qual livro que você leu e não entendeu absolutamente nada. Se esse é o primeiro vídeo que você tá vendo aqui no canal, não se esquece de se inscrever. Um beijo e até o próximo vídeo.